Fala aí, pessoal, tranquilidade total. Galera, falei dessa moto aí num videozinho curto, num shortzinho, né, um vídeo curto. Eu soltando a embreagem e ela fazendo barulho. Aí perguntei no short, qual será o defeito ou o que será? Alguém falou assim, rolamento do eixo primário. Alguém falou assim, rolamento por trás da campana de embreagem, ó, acertaram, hein? Esse rolamento, ele faz esse barulho ou ele fica cantando, tá? Quando ele tá ruim, você troca em todas as marchas aquele barulho constante de rolamento cantando. Então vou inverter a câmera aqui pra gente confirmar. Não ensinei a desmontar porque não tem mistério, tá? Nesse caso aqui já tá com a pedaleira adaptada, tá? E eu só soltei o parafuso de trás da pedaleira e ela desce, tá? O normal seria soltar a pedaleira, né? Se fosse o modelo original. Essa aqui eu só abaixei porque ela tem a arte aqui, ó, a curva aí, ó. Ela prende aqui, aí, ó. Só para vocês conhecerem o sistema aí, ó. Ela prende aqui, né? Nessa base aí, nesse calço, no motor. E prende lá atrás, tá? No parafuso inferior que prende o motor ali, ó. Tem até uma folhinha tapando ali, ó. Tá o buraco lá, o buraco do parafuso, né? Então, pessoal, tá aí, ó, confirmado. Ó, rolamento, ó. Tua moto tá fazendo barulho quando solta a embreagem, ó. Rolamento aí, ó, do eixo primário estourado, ó. Legal? Então, não tem mistério. Solta o escapamento, solta a pedaleira, tira os parafusos em volta, tá? Não tem mistério. Tem muita gente ensinando aí a fazer esse tipo de serviço aí, então tô entrando aqui só com diagnóstico para você, tá? Então esse motor aí é de uma Mix 2009, que já não é mais Mix, ó, é carburada, tá? A fiação você tá vendo lá do outro lado, porque eu tô revisando a parte elétrica dela, tá com problema de carregar a bateria, mas não tá com problema de regulador nem de estator, tá? O problema tá no módulo. Então a gente tem como fazer ela carregar puxando um fio direto do regulador embaixo do tanque para bateria ou jampeando lá o relé de partida que fica do ladinho do módulo ali, tá? O defeito dela na parte de carregar a bateria tá no módulo, que não tá mandando, não tá recebendo informação do regulador, né? Então, para não trocar o módulo, a gente une dois fiozinhos lá no relé, tá? Ou puxa direto do regulador para a bateria. Então, pessoal, eu falei que ia ver um próximo vídeo aí, ó. Tá vendo? Pra gente falar sobre esse defeito, ó. Tá aí o vídeo para vocês aí, ó. Vai ter que abrir o motor para poder trocar o rolamento do eixo primário, tá? Para quem não conhece, esse aqui é o eixo primário e o do peão lá do outro lado é o eixo secundário. Aí, galera, a gente vai abrindo aí, ó, vai conhecendo os motores, ó. Tá vendo? A gente acha um monte de irregularidade aí, ó. Ó, esse aqui a gente chama os lambão, ó. As peças tudo comida, ó. O pessoal usa talhadeira. Ó, tá vendo? Ó, aí, gasto, ó, comida, ó. Botaram os parafusos novo. Quem fez aqui o serviço a última vez, trocou embreagem, disco, ó. O kit de embreagem Scud, ó, tudo novinho. Ó, corrigiu, botou os parafusos novos, ó. Mas quem mexeu anterior deve ter comida aí na talhadeira, na serra, ó, para serrar o parafuso, tá? Então a gente encontra disso aí, infelizmente, tá? No dia a dia aí na mecânica. E aquela lá, pessoal, tá com problema de arriar a bateria, mas aquela lá tá carregando muito bem. E o problema dela é um alarme. Essa aí é uma Titan 160 2023. Alarme roubando carga da bateria. Alarme de má qualidade, beleza? Então fiquem com Deus aí, um forte abraço e tamo junto sempre.